Já volto. Cara, tô com fome. Faz comida pra mim aí. Que da mãe do lá na casa de minha mãe. Pratiquem enquanto podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. Deixa, deixa. Tem gás se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Vamos aqui, ó. Opa. Ah, aonde? Aqui tem station. Por aí deste. TV station? Ah, no trem, na estação do trem. Estação. Ah, tá. Que é bom. Que é bom, que é bom. Segundo andar, viu? Tá direto, segundo andar. Você tem permissão para atacar todos os alvos. Caraca, mais um mochilão, viado. Opa, eu quero então, já que tá sobrando aí. Ah não, já arrumei um pra mim aqui embaixo aqui. Porra, cheio de mochilão aqui. Tá, vamos comprar nossa caixa, vamos. Tem loja já aí perto já. Não, vocês lutearam embaixo, bacana aí? Não, só o lado que nós tava ali. Só ali embaixo eu lutei. Ah, é que daí a gente pega nossas armas e volta ali, se for o caso. Nove contos que eu tenho. Ó, dinheiro. Dinheiro. Achei o visual da grana. Merda. Outro mochilão, nossa. Tá cheio de mochilão, velho. Pô, tá bom esse lugar aqui, ô. Quem é que escolheu? Foi eu. O meu Deus. Ah, da hora, hein? Deixa eu quebrar, quebrar no vidro aqui. Eu quebrei. Compraram o Vante? Comprar um Vante aqui. Comprei a caixa de munição, velho. Tô zerado de munição de coisa. 12. Vante entrando na AO. 10, vocês querem caixa de munição, sim ou não? Não consigo pegar minha caixa, ó.
Pegou alguém, avante. Só os caras caíram aqui, né? Os caras aqui caíram aqui, ó. É. Aviso, Vant sem combustível. Vamos comprar um revive aí, Coringa. Dá lá dinheiro aí, Coringa. Tá te mexendo aí com dinheiro aí. Compra caixa de munição, véi. Compra. Eu preciso do revive, eu não tenho. Rapete, sobra dinheiro pra comprar Vant? Sobra? Ó, tá aqui o troco. Cadê a munição de 12? Dá meu dinheiro. Cadê a munição de 12? Alguém tem? Eu tô com 12 também, tô, eu tenho só 8. Comprou um Vant, vambora pegar esse cara daqui. Você tem munição de 12, Murilo? Não tem. Eu também tenho. Não, eu tenho, você vai, não. E daí? Não, eu tenho, vai. Aqui, ó. Valeu. Só 8, que bosta. É, agora que eu tinha, lasquei. Deu, posso roubar e matar, não me dá muito mal, né? Ó, aqui eu consegui mais 8 aqui, ó. Mas eu tô usando 12 também. Não. Tá usando qual? 12. Não, qual 12? A Jack 12. Munição de dragão. Ah, velho. Acho que ficou coisada a Jack, velho. Um par ela. Eu tenho ela também. Da... É bom que ela troca a munição de carregador, né? É bem rápido. Aham, né? É rapidinho, velho. Já conhece essa aqui, Ave Maria. Tá aí, vamos onde? Vou pegar esse carro aqui. Pegar esse carro aqui e vou dar um vasilho pra frente aí, não. Você sabe. Vamos lá pro. Pra um prédio aqui, ó. Sei lá, tem alguém de sniper? Não. Nós poderia vir aqui pra esse prédio aqui, ó. Vocês acham? Verde. Vante inimigo acima. Eu tô com trofe aqui. Se esqueci. Vamos? E aí? Vamos, Murilo. Bora. Ó, carro com trofe. Entra todo mundo junto. Vante inimigo acima. Deixa o volante inimigo. Pode cair. Vai na frente. Tem, ó. Eu roubei um. Aqui, esse aqui tá na vida, viado. Vai, tira aí, tá. Yes. Me pega aqui. Vamos lá pro nosso lugar lá. Vamos lá. Ai, mano, já não sniper, tirando. Deixa o carro embaixo ali. Não tem, Vant. Quebrar o vidro. Vant aliado acima. Ah, tem cara aqui. Tem gente aqui. Uhum. Bora subir comigo. Sobe comigo. Calma. Tô contigo aqui, Coringa, tô contigo aqui. Tá com 12 aqui, tô no final do corredor, tem. Ali, já vi. Derrubei. Mata, finaliza. Minha tá desgraça. Calma, Coringa, calma. Matou o cara? Vamos aqui, aqui, comigo, rush. Um só? Boa. Aham, matei o outro já. Você vai ficar bem.
Alguém, ó, o helicóptero aí, ó. Alguém tem sensor? Ó, o L, o L. Tá vindo aqui, ó. Tá caindo. Estourou. Gás se aproximando. Ó, carrinho aqui embaixo. Pegou o carro. Eu dei um. Pegou o nosso carro aí, ó. Roubou o carro aí. Tá na vida aquele cara. Vamos pular pra lá pra gente tentar pegar munição. Olha o cara lá. Cara, mas tem munição desses caras aqui, não tem? Aqui atrás, aqui ó, aqui morreu alguém aqui, ó. Gente, lá na caixa lá. Aqui, velho. Aqui ó, tem aqui, ó. Médio calibre avistado. Cara, eu tô ouvindo passo, não sei se é vocês ou é aqui. Ó o reizinho. Subiu a ponte, vai, atira. Não deixa escapar, não deixa escapar. Ô, vou pegar. Ameaça. Aí, tirei, derrubei. Tá, vem, vai, vem. Finalizou, Corinha? Matei. Alvo procurado, neutralizado. Muito bem. Saiu, Corinha? Não, quase. Como é que tá de munição? Tô tão bonzinho não, tô com 101. Vai no reizinho lá que ele tem munição. Vou lá no reizinho mesmo. Ah, devia ter com Claymore aqui, cara. Merda. Da couve, da couve. Tá lá em cima, ô Murilo? Tu tá em cima? Vante inimigo acima! Tá aqui em cima. Tá, beleza, eu tô na escada. Cadê aqui, você? Não tinha comprado. Vocês tinham comprado o Vante, tinha comprado o Vante, não? Não, eu laguei o meu quando eu cheguei aqui, ó. Helicóptero, olha. Helicóptero. Reizinho. Alto, tá alto. Tô. Ah, não tô. Tô quase. Deixa o volante comigo. Oh, tem sensor de mão aqui, cara. Acho que dá pra nós usar esse troço aqui. Ok, esse tem massa, vai deixar. Olha aqui, ó, mulher. Oi? Gavizão. Que massa, né, mano? Aham. Uhum. Larga, senão gasto munição. Levei bala, levei bala. Vem, entrei. Só pra minha arma. Aonde? Puta que pariu. Subindo aqui? Não. Ó, lá do lado, lá do morro, lá. Eu pensei que ia dar dano no muro, você não gastou da minha? Cala a boca. Olha lá, pega. Hostil. Caralho, os caras deram uma snipada ali. O cara não teve nem chance. Caiu, parece uma bosta no chão ele. Parece uma caixa ali. Hostil manobrando. E aí, gurizada? Acho que ficando parado aqui a gente vai se fuder aqui, mano. Mas nós estamos no meio do bagulho, ó. O que vamos fazer? Eu acho que nós tomamos uma posição boa. Pode aqui, ter cara. Calma, bora esperar esse caçado acabar então. Tá aí agora e dos nossos caras rushando nós aí. É não, mas ô, pera aí, só um pouquinho.
Nós estamos no meio, cara. É, pior que é verdade. No meio pra onde? Levante ali por aí, não vai? Lá você. É brincadeira. Caraca, cara, vocês são uns fodidos assim. Vai lá, Murilo. Boa, Murilo, vai. Ó, oh, vai mesmo, já, caraca, dá, vai costas, morrer. Das costas. E embaixo de vocês aí, ó. Já se aproximando, realocando a zona segura. Ai. Derrubei um. Plante aliado acima. Ai, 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 errei os tipos. Tá aqui. Em cima ou embaixo, então? No meio. Eu derrubei um ali embaixo e finalizei um aqui. Na escada, na subidinha da escada. Ai, que susto. Tá onde? Qual lado? Tá na vida. Qual lado ele veio? Caralho. Das costas? Tomou das costas? Agora comigo. Ai, ai, passou aqui. Ai, meu Deus. Caralho. Vem. Você tá salvo. Você despistou os rastreadores inimigos. Carrega, merda. Tô embaixo aqui, Curinho. Tô fudido. Onde tá o cara? Imagina você. Ai, merda! Porra, matei o cara. Pode vir. Todo mundo na zona segura. Atenção, o seu aliado levou um sacote. Voltando pra base. Os caras não tem Claymore. Olha quanto loot, cara. Temos que comprar o coisa ali, velho. Eu vou pegar esse carro e vou ali. Não, é, vai. Esse carro também tá ruimzinho, hein. Porra. Caralho. A minha Deus cantou. Eu vou lá também comprar um revive. Deixa o volante pra quem sabe. Tá embaixo, Coringa. Tá embaixo aqui. O prédio, aqui, bem no prédio, na garagemzinha. Na garagem embaixo tem. Tira com leite. Não é esse, é o outro, C2. Pera aí. Ô, buceta, vai, me dá cover. Ela tinha jogado isto em mim. Ela tá ali embaixo, é? Vai. Tá embaixo. Bora, na garagem aqui embaixo, aqui, ó. Nessa partezinha aqui. Ó. Tá aqui. Vamos entrar aqui no prédio, Coringa. Não, já tô. Bora ruxar lá em cima, todo mundo de vez. Esse cara tá em cima? É o que parece. Esse cara tá embaixo, Coringa. Deve bala em nós embaixo. Mas esse cara teve chance pra subir aqui, pô. Bande inimigo acima! Nada no sensor com nada. Tá embaixo, Coringa? Não, tô aqui subindo aqui na torrinha. Tem ninguém. Fechar essas portas aqui, cara. Os caras meteram o pé. Cara, não tem uma Claymore aqui, não tem nada, não acredito, cara. 500 mil coisas, caixa de blindagem. Levei o Costa? Como assim? Em direção à motinha. Levei de lá. Só sniper. De lá, se aproximando, realocando a zona segura. É muito tá parado aqui, não te vai. Espera aí, vou matar esse cara. Vou pegar um sniper. No fim, o Vant não veio. Tem sniper no chão aqui. Então, eu sei. Entendido. Avançando. Avançando.
Caraca, que snipada linda, cara. Contato com tropas. Tá gastando munição pra caralho aqui. Não, mas nós temos munição a dar com a varrer aqui embaixo aqui, cara. Fecha a porta aí, fecha a porta aí, morreu, bruxo. Tá chegando. Ah, nós tá no meio, velho. Sair daqui no meio é foda pra mim. Então, dentro do círculo não tem mais caçada, cara. Vante inimigo acima. Tem na prisão, tem rei aqui do lado, aqui perto. Contato com tropas. Rápida. Hostil. Me ajuda aí. Me ajuda aí. Cadê o cara que tá lá? Ali e ali. Algo em movimento. Eles estão mirando em mim. Hostil manobrando. É muito bosta, velho. Eu miro na cabeça e não vai na cabeça. Que porra é essa? Porra é essa? Tá longe, mira pra cima um pouco da cabeça. Caminhão, caminhão. Desceu do caminhão, desceu do caminhão, desceu do caminhão. Direito do rei. Foi. Boa. Muito bem. Não vai. Onde eu tô indo? Onde tu tá indo? Mas ó, quer é morrer? Tu, né? Já morreu, cara. Já matei o cara, velho. Já compra um vante aí agora, pô. Agora não tem dinheiro. Agora o carrinho não aberto aí agora. Não tem dinheiro, não tem dinheiro. A sua janela tá se fechando rápido. É um arrumado, cara. Marcando nova zona segura. Pra que ir lá? Pra que ir lá? Me diz pra que ir lá? É só o rei que tá lá. Olha! Vou levar meus carros. Caixa de armamento indo até você. Tá vindo o cara dali, né? Marcou ali. Ai, eu derrubei, derrubei, derrubei. Não, vara, tira ali. Derrubei. Cara, os... Olha lá, lá, coringa, lá, ó. Calma aí, calma aí. Lá, ó. Da onde, da onde? Lá, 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 lá. Tem outro na árvore ali, ó. Aquela árvore do lado ali tem. Salva-me, salva-me. Come. Corre, Murilo, corre, Murilo. Aqui, Murilo, eu sou o Snipe. Você não é porra nenhuma, Murilo. Ô, Murilo, salva aqui, viado. Valeu. Demorou, hein? Tem as cartas correndo lá, cara. De visita desbloqueada. Olha lá. Hostil em campo. O quê? Peraí, que eu tenho que estar cartão de visita desbloqueada. O outro passou, viu? O outro passou. Ele falando que derrubou lá, derrubou, né? Caralho, velho. O outro passou, viu? O outro passou. Derrubei ali, derrubei ali. Ai! Ai, levei snipada. Cai no buraco, cai no buraco. Marcando a localização do alvo. Cai no buraco. Caí, caí, vem. Derrubei ali na frente. Beleza, calma aí. Termita sendo lançada. Acabou minhas munição tudo. Vou descer um degrau aqui pra pegar munição. Derrubei ali, mas não consegui finalizar. Vamos pra zona segura. Não, não. É. Ah, acabou todas as munição, cara. Não, mas ali tem. Dá certo ali pegar, mano. Não, não tem não, ali. Vai, não. Não vou. Não vou, não. Vou se lascar. Vocês não têm munição sobrando aí? Caralho, velho. Não tem nada, cara. Vou ter que pegar um SMT do chão aqui.
Meu caixa Deus. De blindagem, vou soltar que eu tô zero aqui. Solta. Alguém precisando de blindagem? Cadê? Ih, marquei. Se lê na escada, hein, pra ninguém te subir. Proteja seu snipe. Seu melhor snipe, velho. O Murilo gosta de arriscar o pelego, né, cara? Nunca vi, cara. Ele tá lá, que tensão pra caralho, velho. Ele tem uma tensão, tesão assim pra me mate. Me mate! Tem munição ali? Ora sim, ó. Eita porra, Sara. Tô com vontade de ir ali também. Contato com pode ir lá, pode ir lá. Não, não, ó, tem cara aí, ó. Ai, tá pra salvar. Tá onde? Ah, agora não vai dar. Aqui é onde? Em cima quem matar é viado, quem matar é viado. Tô aqui em cima. Tá se aproximando. Vamos pra zona segura. Não morri. Só vim, calma, tô indo. Isso parou o sangramento. Eu na espada, foi pro menino. Não toma mais safe. Vamos ter que subir ali. Tem que subir aqui na... Na ponte, sei lá. Na ponte, na ponte. Pegou o sniper da onde, meu amigo? Operador hostil. Já chegamos. Ali, ali tem cara já atravessando. Vazar, vamos vazar. Vou pular em cima da ponte, hein? É o jeito. Ameaça. Tirei colete. Ficou bem na vidazinha ele, viu? Caralho! Não acredito! Olha onde eu tô, olha onde eu tô. Pega a visão. Caralho, eu tenho que subir aí, pô. Não, não gastei, tá embaixo. Fica aí, quando eu tô de boa aqui. Aqui dentro, aqui dentro, aqui dentro. Bateu um time. Aqui dentro tem dois. Calma aí. Matou um time inteiro agora. O cara tava morto, velho. Levei um time inteiro. Costa aí, ó. Aí, embaixo. Calma. Eu tô fazendo certo. Ele abuliu o cara pra caralho. Vai por cima, fica lá em cima, né? E aí, o cara aí atrás aí, ó. Aí, ó. Não, agora tu desceu, como é que tu vai subir? Não, quem disse que eu ah, verdade. Tá safe ainda. Boa! Curinho carrega demais, pô, sem condições. Pô, se eu cair em cima da ponte também, meu cara botou a porra na máquina, pô, esse pode aqui. Curinho joga demais, pô. 57 vitória. Tem que respeitar, pô, sem condições. Chega a suer, é. Anyone? Okay. Quedará, se te complica.